Meu Deus, que piano maravilhoso, que prazer de estar aqui hoje na Tecla Center. E que eu vou falar desse Korg LP380U? Que sensibilidade, que tecla maravilhosa, que ambiência que tem esse piano, que maravilha. Olha esse piano, olha a sensibilidade ao toque, olha o agudo. Para você que é estudante, para você que é professor, para você que quer um piano só por hobby, esse é o cara. É piano que você vai ter para a vida inteira. É um baita de um piano que parece muito um piano acústico. Você pode mudar a ambiência dele. Por exemplo, se eu quiser, eu estou aqui com esse piano acústico maravilhoso. Se eu quiser, por exemplo, uma sala maior, eu venho na parte do reverb, ele está no 1, eu vou para o 3, olha só a ambiência que vai ter, uma sala maior. Olha que maravilhoso, né? Esse piano, realmente, para você que quer. Que está começando, vai te atender de todas as formas. Eu sou o Ney Medeiros, eu tenho o prazer de estar aqui hoje na Tecla Center e estar representando a Korg e também tenho o prazer de estar representando esse piano que é uma maravilha. Eu tô besta por poder falar isso para vocês, que esse piano é maravilhoso. Cada piano aqui, cada banco, ele tem 30 sons esse piano, né? Cada banco tem três possibilidades, tem cada três timbres possíveis, três pianos. Piano 1, um pouco mais. O piano original, você pode mudar para cá, um pouco mais agudo. Piano 2, vai para uma parte mais. Os pianos clássicos, né? Aqueles pianos mais velhos, né? Piano elétrico. Que maravilhoso. Eu realmente adorei esse aqui com trêmolo. Olha que maravilha. Olha, escuta só esse FM aqui. Olha só que timbre maravilhoso. Que ambiência. É de ficar bobo, né? As teclas é a RH3, as teclas são maravilhosas, muito gostosas de usar, de tocar, é muito macia, elas são pesadas, né? Tipo, tem aquela famosa tecla RH3 que foi feito lá no Japão, é uma tecla que está em todos os melhores teclados da Korg, a linha Kronos, os maiores pianos digitais da Korg têm essa tecla, é maravilhosa a sensibilidade. Eu realmente estou bobo com essa tecla porque é maravilhoso. Eu tenho certeza que você vai gostar muito. Lembra muito aqueles piano acústico, o Steinway. Ela vai te atender muito bem essa tecla porque ela me lembra muito, parece muito aqueles pianos. Um pouco mais antigo, né? Aqueles Steinway mais antigo. É maravilhosa. Eu tenho certeza que você vai adorar. É só experimentando esse piano aqui que eu tenho que. Não dá para expressar somente em palavras, só experimentando mesmo, que é muito confortável mesmo. E você toca, o som vem naturalmente. Não tem latência nenhuma.
Você toca rápido. Ó. Tô tocando rápido. Não falta nenhuma nota, né? Todas as notas, elas saem. Você pode tocar rápido que for, independente do seu estilo, independente se você é mais erudito, se você é mais popular, a nota vai vir, o som vai vir. Não, você não vai se arrepender de adquirir esse instrumento que é maravilhoso, esse LP-380 da Korg. Eu tô bobo. Vou apresentar mais alguns sons. Ele tem, como eu falei, tem 30 sons, né? Desde piano acústico, piano elétrico, os Rhodes, Wurlitz. Eu tô bobo pra caramba com esse piano elétrico aqui, esse FM, que é lindo demais. Tem o harpsichord, né? Tipo, você pode usar... Ó. Outro, aí você mexendo aqui no banco dele, você tem três opções. Cada botãozinho você tem três opções de timbre. Esse aqui é o harpsichord, né? Se você for pro 2, você tem a opção de clavinete, ó. Olha que timbre maravilhoso. Pesado. Uma coisa que eu não posso esquecer de falar, que é muito bom. Eu tô numa sala grande, né, razoavelmente grande, e esses falantes, ele possui dois falantes de 10 polegadas, ele tem 22 watts de potência, e é um som alto e claro. É muito gostoso, e é muito alto, e também assim, ele é alto, mas apesar de ser alto, ele não é aquele som estridente, né, é um som gostoso de escutar. Vale a pena, eu tenho certeza que, independente da sua sala, ele vai encaixar como uma luva, vai ser perfeito. Você tem a parte de volume também que você pode controlar, né? Então, isso vai... É muito importante esse lance do volume para você conseguir adequar ao seu ambiente. Vamos lá. Eu tenho a parte de vibes também, que é muito gostoso. Mexendo no banco, né? Ele tem, cada botão tem três opções. Vou mexer no segundo, aí já tem uma marimba. Outra opção. Olha isso. Caramba. Escuta esse violão acústico, que maravilha! Maravilhoso, né? Eu tô besta com esse instrumento. É maravilhoso. A parte, ele tem também opções de órgão, de Hammond, né? Uma opção. Segunda opção. Teclas são maravilhosas, mesmo você fazendo esse cluster, as teclas vêm com uma beleza, não é pesado, você vai conseguir fazer, é maravilhoso. Aqui tem a parte de pipe e órgão.
Olha esse pipe. Você que faz casamento, né? Que maravilhoso. Aquilo que eu falei, você pode também controlar essa ambiência, essa sala que é que faz toda a diferença, né? Você aperta o reverb. Aqui ele já está com ambiência. Você tem três opções de ambiência, de sala. Aqui ele está com pouca sala, né? É só apertar, é super simples. Aperta, segura. Modo 2, ó. Já vem um pouco mais. E... olha só. Esse pipe órgão, ele tem que ter uma ambiência muito... ó. Que maravilhoso, né? Eu tô besta. A parte de cordas, ó, escuta só essa corda. Olha isso. Preenche todo o ambiente. Olha esse grave, meu. Olha esse grave, que maravilhoso, que gostoso. Tem uma outra opção aqui, que acho que é o 2, que é maravilhoso. Olha que lindo. Que ela tem uma parte mais orquestrada, né? Olha que sensibilidade. Você toca e o piano responde. Isso é uma das coisas mais importantes que a gente precisa, né? De um piano que a tecla responda ao seu toque. É o que a gente mais busca, né? Vamos continuar. Agora a gente tem a parte dos vocais, que eu particularmente gosto muito também, principalmente para improvisar, fazer algumas coisas. Eu gosto. Eu tô besta demais com esse. Com esse piano, esse LP380 da Korg é maravilhoso. Ele vai te atender muito. Falo de novo, você que é estudante, você que é professor, você que toca por hobby ou apenas quer um instrumento, um piano para estudar, você é concertista e precisa de um piano pequeno, bonito, aconchegante, que cabe em qualquer lugar, no seu quarto, na sua sala. Ele é muito bonito, é um móvel lindo. Essa versão aqui eu tenho... é, que eu tô tocando, ele é o black, né? Mas você também tem a opção do branco, né? Que pode te atender melhor. E também o rosewood, que é um pouco mais mogno, né? um mauve, uma cor meio avermelhado, que é muito bonito. E também tem a versão de black rosewood, que é uma mistura dos dois. Então, é só você procurar a Tecla Center, que você testar e ver qual a cor que vai melhor adequar a sua sala, o que você acha melhor para você, vai ficar melhor. É, tem uma coisa muito... importante e que eu gostei muito nesse teclado é a opção de você misturar os sons, e é muito fácil de usar. Vocês estão acompanhando aí o nosso review, é muito fácil de você misturar os sons aqui, o layer, né? Olha que simples, você aperta, por exemplo, eu vou misturar o piano com
uma corda, por exemplo. Aperta e segurou, já misturou. Olha só, escuta só o som. Já tá. Mas de repente você fala, ah, tá muito alto a corda, né? Tipo, é, que você pode fazer? Aperta o function, já foi, e o electro piano 2. Aqui ele abre a opção de você mixar os dois volumes, né? Então se você, o up ou down, aqui o primeiro é o piano, que é o primeiro timbre que eu coloquei, e o segundo as cordas, né? Então se eu quero as cordas, vou pra cima, ah lá. Vou deixar 4, que vai ficar um volume bom. Que maravilhoso! Não é um instrumento maravilhoso? Eu tô sem palavras, é maravilhoso. Teste, eu tenho certeza que você vai optar por esse LP380-1 da Korg, porque ele é ótimo de tecla, a tecla é maravilhosa, é muito sensível ao seu toque, ele vai te atender muito, desde aquilo que eu te falei, não importa o seu estilo, não importa se você está tocando, se você é concertista, se você toca clássico, se você toca popular, está iniciando, é um instrumento que vai te atender muito. Vale a pena, escolha esse instrumento. É sério, eu tô bobo, é maravilhoso, a tecla é muito bonita, vale a pena.